E aí pessoal, primeiro vídeo do ano. Hoje é dia 8 de janeiro. A gente parou a primeira semana também. A gente parou a primeira semana de janeiro e a última de dezembro pra gente poder arrumar aqui e também fazer o serviço na minha Brasília velha aqui que vocês sabem que eu tenho. E pra variar, olha só como ficou a arrumação. Não mexi nada, ficou a mesma bagunça do ano passado. A mesma bagunça que terminou no passado começou nesse ano aqui também. Eu fiquei só mexendo no carro e mesmo assim não consegui terminar tudo que eu queria fazer. Mas já consegui trocar a carroceria. Ó. Tirei essa branca que tá toda podre e coloquei aquela verde ali em cima. Agora precisa acabar de montar os detalhes e pintar, né? Isso aí também vai demorar, não tem prazo para terminar. Então eu vou ter que arrumar isso aqui na marra de qualquer jeito durante o expediente, não tem jeito. Começamos o ano aqui, o dia, a primeira moto do ano foi uma Citicon. A gente trocou o óleo dela. Essa aqui já é a segunda, que é para trocar o óleo, como a gente já está drenando ali o óleo velho. Vamos trocar o óleo, filtros. O dono pediu para a gente verificar o estado dos freios. Calibrar pneu, isso é normal. E lavar a moto. Na lavagem também a gente já vai lubrificar a corrente que ele tinha pedido, isso já está incluso. Verificar filtro de ar e colocar um parafusinho aqui, algum parafuso compatível aqui que perdeu daqui, ó. Serviço simples, a gente termina provavelmente hoje ainda. A não ser que enrole alguma coisa durante o expediente, a gente termina ainda hoje. Então, já sendo até tarde, uma semana de atraso. Bom ano novo para vocês aí, que 2019 seja bem melhor do que os anos anteriores aí, que seja cada vez todo ano seja melhor que o outro, né? Porque não precisa muito para ser pior. E vamos ver com o novo governo se muda, né? Por coincidência é o presidente que eu votei. Tô torcendo por ele, mas mesmo que se fosse o outro, que fosse o Haddad tivesse ganho, também ia torcer por ele, porque não adianta a gente ficar remando contra, né? Então não vamos nem entrar no mérito de política, mas desejo que tudo dê certo, que melhore, né? Não vamos remar contra a maré. Então vamos aí. Vai ser esse ano que eu consigo colocar os vídeos com mais frequência, com mais rapidez aí. Faça as edições mais rápidas, né? E que fique melhor para vocês assistirem e poder acompanhar nosso dia a dia. Hein? Hoje é dia 8 de janeiro, ainda não acabei de editar os vídeos de dezembro ainda. Eu comecei essa semana já a colocar o de dezembro, mas ainda não consegui finalizar a edição de todos os vídeos. Tá bom? Então vamos lá, vamos ver se tudo melhora. E vamos lá, vamos trabalhar. Pessoal, dando um tempo aqui na Teneré, já foi trocado o óleo. Mais tarde vai verificar freios, corrente, essas coisinhas, filtro, parafuso tá faltando na tampa. E agora eu vou partir para essa Apache 150 aqui, ó. Uma Apache 150 de nome, com motor de 250. Só que ele tá reclamando que o freio tá travando. Ele já comprou o reparo aqui da pinça. Só que ele trouxe a moto e esqueceu de trazer o reparo. Então ele foi lá buscar. Enquanto isso eu vou desmontando aqui a pinça, pra gente poder fazer a desmontagem dos pistões aqui, pra trocar o reparo e remontar aqui. Agora tá solto porque tá sem... Tá solto não, tá pegando um pedacinho aqui ainda. Tá mais com cara de disco empenado. Ele foi lá buscar o reparo, mas tá com zero de freio aqui. Ele soltou para poder trazer a moto aqui para poder rodar. Então já vai desmontando, vamos desmontando aqui o pistão, a pinça para tirar os pistões e já vai adiantando o serviço. Aqui ó, a pinça da Apache está desmontada. Me parece que essa pinça é igual a da Twister, da CBX 250, né, Twister. A única coisa que eu vi de anormal aqui foi esse guarda-pó aqui do pistão, ó, tá mordiscado aqui, ó, ele tá mordido. Então provavelmente é ele que tava fazendo travar o pistão aqui. Porque ele tinha que passar aqui por dentro. O pistão tinha que passar livre aqui por dentro, ó. Só que como ele estava mordiscado, ele estava tava ficando mais grosso aqui. Então pode ser que ele esteja prendendo o pistão. Se estivesse prendendo o pistão. Então o dono tá vendo se consegue achar o kit de reparo para vender. No meu fornecedor Honda não tem. Ele conseguiu achar um, só que lá no final do mundo de São Paulo. Tá vendo se vai buscar ou não. Eu não vou poder ir buscar. Ele achou que isso aqui era o kit de reparo de pinça e comprou o original da Honda aqui, ó. Comprou esse e esse aqui, ó. Só que isso aqui não tem nada a ver com o problema que tá na moto dele. Como ele já comprou, ele pediu para trocar, mas não seria necessário. E agora reparando bem,
Não vai dar pra trocar porque ele comprou errado. Isso aqui é o menor. Isso aqui não serve. Esse aqui talvez sirva. Esse aqui dessa embalagem é essa peça aqui, ó. Aí eu preciso abrir pra dar uma olhada. Mas também, se não servir, não seria necessário a troca, tá? Provavelmente essa aqui dê pra trocar. Mas esse aqui é pequeno perto do que deveria ser, ó. São diâmetros diferentes. Então esse aqui já não vai ser trocado. Ele já comprou pastilhas também originais aqui, porque ele falou que derrubou. Ele estava tentando arrumar em casa, ele falou que derrubou o fluido de freio aqui, então ele já comprou a pastilha para ser substituído. Então essa aqui vai ficar em stand-by até achar a peça. E eu vou partir agora para a Teneré. Vou verificar os freios dela aqui. Vou verificar os freios, como é que estão, verificar o filtro de ar, tentar achar o parafusinho que sirva aqui e lavar, porque ela tá muito suja, olha só. Até o painel tá sujo, mas é uma moto muito nova, conservada, só está suja porque não para de chover aqui em São Paulo, né? Um dia chove um pouco, um dia chove muito, outro dia cai o mundo, dá um dilúvio aqui, alaga tudo, outro período fica seco, aqui é complicado. Então, só vou verificar isso aí e já vamos tacar água na moto e deixar ela prontinha para o dono de buscar hoje, hein? Bom, pessoal, verificado pastilha de freio traseira, tá praticamente nova, ó. A dianteira que não dava para ver direito, eu desmontei a pinça, mas esqueci de mostrar para vocês antes de montar. Mas também estão praticamente zero. Vou ter que tirar essa linha de pipa que tem enroscada aqui na roda. Perigo isso aí, né? Molecada para se divertir tem que colocar a vida dos outros em risco, né? E aí eu tirei o filtro de ar, como eu tinha dito para que eu olhar. Olha só o estado. Aqui não dá pra ver, né? Mas olha só a diferença. Esse aqui é um novo não é original, é da Veda Motors, mas funciona e é perfeitamente compatível aqui. Então ele vai ser colocado aqui. Só não vou montar agora, que eu vou colocar uma etiqueta em algum lugar aqui. Ah não, vou montar esse aqui agora. E vou colocar uma etiqueta aqui na tampa, com a data e a quilometragem que foi trocado para o dono saber. Se bem que vai estar na ordem de serviço, mas pelo menos aqui vai estar fixado na moto, né? Se ele perder o papel, está fixado na moto. Só para ter uma referência também, né? Porque quilometragem e tempo como fala? Aqui não dá para ter uma noção de quilometragem ou de tempo para fazer a troca, porque essa moto tem 5.000 km e olha o estado que está o filtro de ar. Então, de repente agora acho que vai até melhorar o consumo, que ele falou que não era tão bom quanto eu se imaginava, ele falou a quilometragem que ele fazia, eu achei que essa moto fazia mais. De repente agora ele vai conseguir chegar no que eu penso ou próximo do que eu penso que ela deveria fazer, tá? Que eu já tive relatos dessa 2016 que chega a fazer 33 km por litro aí. Ele não tá chegando aí nos 30. Então, provavelmente isso aqui vai fazer uma diferença para ele. Então aqui eu já vou colocar, já dá para montar. Aí eu só vou limpar aqui e colocar uma etiqueta com a data da troca, quilometragem. Já consegui o parafuso da tampa do lado de lá, não é igual ao original, não é um Allen assim, é um Phillips, mas pelo menos já segura a tampa ali para ninguém roubar a tampa, ninguém mexer e a tampa também não correr risco de cair. Então agora aqui é só lavagem e acabou, a moto já vai estar liberada. Prontinha, a Teneré está pronta. Agora com o painel limpinho, com acabamento, os pneus pretinho, corrente lubrificada. Para quem tem interesse em saber o que eu uso aqui, eu uso o Chain Lube da Motul, tá? Chain Lube Factory Line, o C4. Por isso que ele tem essa coloração branca aqui. Recomendado para motos de alta cilindrada, mas eu gosto de usar esse na moto. Existe o C2, que é para moto de baixo cilindrada, mas eu prefiro usar o C4 por ele ser branco. E aí dá pra gente notar que ele foi aplicado. O C2 é transparente e é um pouquinho mais barato. Acho que não compensa comprar o C4, porque a diferença de preço é tão pouca que compensa comprar um de melhor qualidade, tá? Então tá aí. Isso aqui tá pronto, já vamos pôr pra fora. E aí eu vou decidir o que eu vou mexer agora, se vai ser na PCX ou na Apache. Na Apache também não adianta estar esperando peça, o cara vai buscar o reparo amanhã, o dono vai buscar reparo amanhã, então não sei quando que ele vai trazer aí. Então, provavelmente vai ser PCX. Eu falei que vou mexer na PCX, mas nem mostrei pra vocês, né? É que ela chegou depois que a Teneré chegou e eu acabei esquecendo de mostrar. Essa PCX chegou aqui pra gente verificar aqui o barulho, provavelmente, como sempre, é o rolamento, né? Da embreagem. E fazer isso aí e lavar a moto também. Então, provavelmente eu vou fazer essa moto agora. Chegou a PCX, a CG aqui do bodão.
gente vai dar uma olhadinha naquele que tá achando que ela tá fraca, vamos dar uma olhada aqui que pode ser, se é só carburação, o que pode ser. Já começando a desmontar a PCX, olha só. Olha não, né? Ouçam, né? Aí todo mundo acha que o barulho é na roda, quando na verdade é na embreagem. Aí como é que a gente vai confirmar essa embreagem? A gente vai desmontar aqui, tirar a polia aqui, né? Que tem o rolamento, e rodar. Se continuar fazendo barulho, aí é na transmissão. Aí é aqui na transmissão. Que já peguei caso de ter que trocar rolamento de transmissão. Tanto em PCX quanto em lead. Mas a priori, isso aqui é o mal da embreagem. O mal da PCX é rolamento de embreagem. Não que não possa estragar os outros, mas 99% dos casos é aqui e ou transmissão também. Rolamento de transmissão. Então vamos descobrir aqui qual que é o defeito dessa daqui. Que eu tava falando pra vocês, ó. Girando aqui, ó, sem a peça, ó, não faz barulho. Agora eu tenho que segurar aqui. Deixa eu dar um jeito aqui. Consegue escutar o ronco? É que ele tá mais baixo agora porque a campana acaba maximizando aqui o barulho. Mas tirando aqui, ó, quem estraga esse rolamento aqui dentro de esfera. Se você passar o dedo, rodar ele aqui, ó, você sente que ele tá raspando. Então o problema é esse cara aqui. Deixa eu ver se montar ao contrário vai maximizar o barulho. Ó, mais baixo do que antes, mas continua o barulho, porque agora ele tá pegando só no rolamento aqui, ó, só nesse rolamento. Então, veredito, diagnóstico, é o rolamento aqui. Então a gente vai fazer a troca dele e já montar isso aqui de volta. Bom, já fiz uma limpeza aqui na caixa do CVT, já lavei essas peças aqui e esqueci de lavar isso aqui. Mas deixa aqui que eu já lavo depois, ela vai ser uma das últimas peças a entrar. Então eu vou mostrar aqui, ó. Já lavei todas essas peças também, dei uma lixadinha de leve aqui nas sapatas. Os dois rolamentos foram trocados. E vamos ver lá aquele barulho que fazia quando encaixava aqui, lembram? Se não lembra, é só voltar uns segundos atrás do vídeo aí. Então encaixou e olha só. Agora é o barulho mínimo que tem, né? Tem atrito, não tem jeito. Faz um pouquinho de barulho, mas não ronca como antes, né? Vamos fazer o contrário. Se bem que estava fazendo mais barulho quando ela estava invertida, né? Porque elas apoiavam mais só no rolamento de esfera que estava estragado. Olha aí. Um barulho um pouquinho mais alto, tem mais atrito agora, tem dois rolamentos sendo utilizados ali, mas nada como aquele barulho que estava antes, né? Já aproveitei e lavei as peças aqui e os roletes eu estava verificando, tem um ou outro aqui que está começando a facear, mas dá para usar por enquanto, não vou falar para ele trocar agora não. É um ou outro também, não são todos não. Então está começando a facear, dá para usar uns bons, alguns milhares de quilômetros aí. Alguns poucos, tá? Milhares de quilômetros, são muitos não. Essa moto, agora eu não lembro quantos quilômetros ela tem. Mas a correia também tá legal, tá em bom estado, ó. Não está rachada. Ou melhor, tem um mínimo de rachadura de uma correia usada, né? Mas não é nada de calamidade pública aí não, nada para se preocupar agora. Então vamos engraxar aqui, começar a remontar tudo aqui. E essa parte da manutenção já vai estar pronta. Então amanhã vai ficar só vai faltar a lavagem dela. Acho que eu vou até desmontar aqui o filtro de ar para verificar. Eu não lembro se eu já olhei dessa moto, mas não custa nada a gente desmontar aqui 8, 10 parafusinhos aqui para verificar, né? Se precisar a gente já troca, se não precisar monta de novo e acabou a história. Então é isso aí. Pessoal, lembra que mais tarde no vídeo, mais para trás, eu coloquei a etiqueta no filtro de ar da Teneré? Pois é, eu falei que ia olhar o filtro de ar da PCX aqui, ó. Tampa a placa, né? Faz conta que vocês não viram. Tá aí, ó. Trocado dia 2 de maio. A gente tá em janeiro, então são 7 meses. Por aí, né? Que o filtro foi trocado. Ó, a quilometragem aqui. E ele tá em bom estado, ó. Tá bem limpinho. Só passei um pano aqui, tinha umas... Parece que dá a impressão que espirrou água, tinha umas manchinhas marrom assim. Passei um pano por dentro. E já vou montar, ó. Tá tudo certinho, limpo.
etiquetado, aqui tudo fechado. Só acabar de montar aqui e tá zeradinha a moto. A parte do CVT aqui, né? Vamos ver aqui montado, só por curiosidade. Só faltava roncar, né? Aí se roncasse, rolamento da transmissão. Não é o caso dessa moto aqui, ó. Então tá zerada essa aqui. Aqui tá finalizado. Olha aí, pessoal. Serviço do rolamento finalizado. A lavagem também finalizada, ó. Já é uma outra moto agora. Lavada. Tudo pretinho de novo. Os plásticos revitalizados. E tá aí. Então já vou avisar o dono que ela está pronta. E já liberar essa moto aqui. Aí, pessoal, quem voltou? Deu as caras aqui. Então, ó, o dono da moto foi lá, providenciou os reparos, ó. Vocês vão ver que são saquinhos da Honda. Porque, como eu disse, são pinças iguais, né? A Apache e a Twister são pinças iguais. Com certeza na Dafra não teria isso aqui. Ele já providenciou, então. O William tá desmontando aqui, ó. Esqueceu de um. Aí a gente vai fazer a limpeza aqui e já instalar isso aqui, ó, o retentor e o guarda-pó, né? A parte mais grossa aqui, ó, é o retentor e o mais fininho, o guarda-pó, que é o que tava pegando aqui na pinça. Então vai montar aqui, já a gente já dispensa a moto também, já avisa o dono que tá pronto. Então, pessoal, eu esqueci de filmar essa moto aqui, ó. Ela veio pra trocar o óleo da suspensão. Esqueci de filmar. O William já fez a suspensão dela, trocou os fluidos de suspensão dela. E acabei de me lembrar que eu esqueci de filmar. Então essa aí vai ficar sem ver. A gente voltou pra Apache que já trocou reparo. Só tá fazendo agora a sangria do freio aqui. Daqui a pouco ela já tá liberada também. Aí, pessoal, sexta-feira. Segunda sexta-feira do ano. Começando o dia com essa BM aqui, ó, essa R1200 aqui que veio tomar um banho geral aqui, caprichado, porque ela acabou de chegar do Ushuaia antes de ontem. Então ela tá bem suja. A gente vai trocar o pneu, colocar esse pneu aqui que o dono já usava antes da viagem. Ele colocou um pneu zero para ir fazer a viagem, ó. Voltou no limite do TWI aqui, ó. Foi só o suficiente para fazer a viagem mesmo. Então a gente vai voltar o pneu que estava antes da viagem. Colocar esse pneu, balancear a roda e dar um belo trato, um belo banho nessa moto aí que ela tá merecendo, né? E aí semana que vem a gente vai lavar a moto que fez companhia para essa daqui, pra viagem também. Uma outra BM também, uma K1300, se eu não me engano. A gente vai dar um tratinho nela. Que as duas viajaram, rodaram pra caramba aí. E aí, pessoal, hoje é sábado, tá? Ontem, na sexta-feira, esqueci não deu tempo de fazer muitos vídeos. A Apache já foi embora. Essa aqui acho que eu já tinha mostrado pra vocês. E chegou essa BM aqui, essa K1200 GT, que foi para o Ushuaia junto com o dono dessa moto aqui, ó. As duas motos foram para o Ushuaia, voltaram essa semana. A gente vai dar um tratinho legal nas duas. Essa aqui a gente vai trocar o pneu. Essa XT600 que veio só para trocar o óleo. É uma moto muito zero, muito originalzinha, muito bem cuidada. O dono dela tá morando nos Estados Unidos. Ele voltou aqui de férias. Como fazia um ano que a moto tinha se trocado óleo, ele trouxe só para trocar o óleo. Vai ser guardada de novo, vai ser desativada de novo, guardada. Vai ficar por mais ou menos um ano sem andar de novo. E daqui a um ano, quando ele voltar, ele vai trazer a moto para trocar o óleo de novo. Isso é cuidado, tem gente que fica mendigando o dinheiro para não gastar com troca de óleo. Isso porque usa a moto diariamente. Mas o procedimento correto é aquele ali, tá? Tem a Street Twin aqui também que veio para trocar óleo. A gente está aquecendo ela aqui para afinar o óleo, para a gente fazer uma drenagem mais eficiente e mais rápida também. Tem uma MT-07 que também foi lavada e foi aplicado Militec nela também. Agora a gente está aquecendo o motor para ficar uns 15, 20 minutos ligado para o Militec aquecer e ficar no motor lá, para ele fazer o efeito e ficar no motor.